vocês viram aí que eu peguei um busão. Olha, eu não pego busão, não sei quanto tempo tem, já tem anos que eu não pego busão. Muito tempo, muito tempo. E a passagem tá 4,80, eu nem sabia. Tive que perguntar lá para uma senhora antes de entrar no busão. E a passagem aí na sua cidade está quanto? Mas de vez em quando é bom voltar às origens. Só fica andando de carro, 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 esquece até quanto tá a passagem. Mas aqui em São Paulo tá 4,80. Vim sentado, tranquilo, tal, vim resolver um problema aqui no Carrefour. Comprar um lustramóveis. E é isso aí. Mas a Raquel tá vindo aqui me pegar, então não voltarei de busão. Mas se tivesse que voltar também, normal. Beijo, amores. Oi, bebês. Good night, good night. Good night, Como querido. ele gostou dessa novela, viu? Qual novela? Tieta. Tieta não é do meu tempo, Ah, não? não. Não. Eu Tieta não do Agreste? assistia, Não. mas quero muito assistir. Nunca vi Tieta do Agreste. Não. Tieta do Agreste. Ela falava good night. Tinha tal do epsilone duplo, que eu não sei até hoje o que é epsilone duplo. Tinha perpétua. Tinha perpétua. Ele faz citações dessa novela assim várias vezes. Já me chamou de perpétua. E a perpétua tinha uma caixa que ela guardava, não sei o que é lá dentro. Alguém sabe o que é que ela guardava? Eu não sei. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Ficava no imaginário das pessoas, né? E hoje não tá frio em São Paulo, tô até sem blusa e tal. Estamos indo para dar uma saída à noite aí. Iniciando as comemorações do Dia dos Opa! Namorados. Dia dos Namorados, né? Hoje eu vi uma piada assim, ó. Dia dos Namorados não é para sair com a mulher, é para sair com a namorada. Dia da Mulher é dia 8 de março. Vamos respeitar as datas. Ele tá querendo brincar as piazinhas dele, né? Essa é uma piada, né? Ela tá com a mão esquerda ocupada, então eu posso fazer, porque ela não vai me beliscar porque ela tá com a mão ocupada. Agora desocupou a mão. Vou repetir a piada então. É dia dos namorados não é para sair com a mulher, é para sair com a namorada. Porque dia da mulher é dia 8 de março. Vamos respeitar as datas. Está nos dedinhos dele, olha que coisa engraçada. Eu fazer uma correção, eu falei que a passagem de ônibus era 4,80. Mas na verdade a passagem de ônibus é 4,40 aqui em São Paulo. Ele tem cartão de ônibus. Eu já andei de busão, eu te falei, né? Andei de busão, olha, long time. Eu não sabia que era andar de ônibus. Aí sentou uma senhora do meu lado e falei, senhora, que onde é que tá a passagem? Era 4. Ela falou 4,80, acho. Salvo engano. E aí a passagem é 4,40. Mas long time que eu não andava de ônibus. Muito tempo mesmo. Mas foi bom. E vai ter alguma coisa romântica hoje? A lua tá linda, então tudo é romântico. A noite vai ser boa e tudo vai rolar. Um dia assim bem atípico. Não vou trabalhar esses dias. É feriado, né? Um monte de feriado aí. E aí, vamos sair.
depois eu conto. Beijo, meus amores. Gratidão sempre. Curte, comente, compartilhe. Até mais. Até. Nós íamos na... em Santana do Parnaíba, mas não dá. Muito cheio, muito, muito cheio. Lugar pra estacionar não tinha. Aí fomos pra Jundiaí. Foi uma ótima escolha também. É isso. Anhanguera, sentido Jundiaí. Tempo bom, pista tranquila. Agora, porque para chegar na Bandeirantes, Anhanguera e Castelo, ela está bem congestionada. Na volta, se prepare, né? Aquele congestionamento monstro, como de sempre. Eu vou ter espaço para dormir. Mas isso é coisa boa. Quem está vivo. Eu prefiro ficar no congestionamento do que ficar em casa sem fazer nada. É isso aí. Jundiaí, interior de São Paulo. Olha onde nós estamos novamente. Na Vinícola Mazieiro. Mais vinho. Lindeza. Maravilhoso, né? Recomendo a vocês essa vinícola. Jundiaí. São Paulo, Brasil. Oi, amores, estamos aqui hoje. Quer falar? Eu ia dizer minha parte, olá, viajantes. A parte tua é só alô. A parte que me compreende, né? É. Estamos aqui, olha só que final de tarde bonito. Cadê o sol? Olha lá o sol. Nossa, tá maravilhoso. Estamos aqui terminando esse vídeo na Vinícola Mazieiro. Compramos vinho de novo. Vamos tomar de novo suco de uva. Suco de uva, licores, né? Maravilhoso. Maravilhoso. Ah, tem o vinho do Papa, né? E o vinho do Papa. Você comprou, né? Vinho Comprei. Do Papa. É isso aí. Que eu vou dar de presente para uma pessoa muito especial. Que legal.